Quer dizer que é melhor eu passar lá então, na tua loja, aí possa ser que eu consiga alguma coisa à vista. Tá certo. Pois é, dá uma passadinha lá, viu? Pronto. Ei, Ana, me diz uma coisa, tu troca 100? É, se eu troco 100? Rapaz, porque eu tô tão daqui adentro, eu tô meio pra baixo, ó. A senhora troca 100, não? Pede pra tua mãe trocar aquela troca, ela rapaz. Olha aqui, filha da p***, tu vai fazer ela com a cara da tua mãe, viu? Troca 100! Alô? Alô, ei, Ana, troca 100! Olha aqui, seu baitola, filha da p***, tu não liga mais pra cá, não. Pera aí, Ana, troca 100! Eu só fazer ela com a cara, viu, viado? Ana, eu só quero que tu troque 100! Por que tu não vai procurar a da tua mãe fazer ela com a cara dela, viado sem vergonha? Ana, troca 100, Ana! Troca 100, vai pedir aquela rap***. Da tua mãe, viado, vai tolo, fala da... Tira as mãos, presta atenção e troca o som! Alô, Ana? Quem quer falar com ela? É Joaquim, macho! Joaquim? Joaquim, macho, é o Quinta! Você quer não? Rapaz, macho, eu tô querendo comprar a vista, umas peças de roupa a ela, macho! Ela tá com raiva aqui já! Eu sei que ela tá com raiva, rapaz, ela tá enfezada, ela me esculhambou agora, ó! Você quer não, ele? Rapaz, tem que pagar a vista, rapaz, no dinheiro, a roupa, pra revender ela não fabrica, né? É, mas não... Ela tá dando de raiva já. Rapaz, mas ela... Eu querendo pagar, eu pago na vista, qual é o desconto que ela dá, hein, mano? Não dá desconto, ela tá com raiva aqui, não dá desconto a ninguém. Rapaz, ela disse que dá desconto de 10%, ó, a vista. Tá ligando de onde? Peraí, ainda, mas não dá pra tu chamar ela não, rapaz, por obseca, porque eu fico aqui esperando na linha. Ei, chama ela, chama. É, ele tá ligando de onde? Aqui da Pastelândia, mano. Chama ela aí que eu vou pagar a vista. Ela foi chamar ela aqui. Obrigado, mano. Tá. Alô? Ei, a ligação caiu, troque 100. Tá de roupa, viu? Ei, que é isso, Ana? Troque 100. Ó, eu troco, mas tu pega depois de roupa bem roladinho, filho do teu c... Ei, troque 100, deixa essa bicha velha. A velha é tua mãe, filha da p... De manca, vai procurar outro canto pra tu fazer hora. Ó, liga pro cabaré da tua mãe que lá tá cheio de p*** estourando.